Sentir a alma portuguesa no Cabo Especial é fácil. Temos o mar, a luz, a história. Em Portugal há quase tudo e, sobretudo, uma grande cultura. A questão que trazemos para hoje é de saber se conseguimos resistir às fracas escalas do nosso mercado. A cultura portuguesa está geneticamente associada ao nascimento do mundo moderno. Impulsionados pela curiosidade, pelas necessidades comerciais e de evangelização, a astúcia dos navegadores portugueses levou-os a abraçar um oceano de mistérios. Mais de 500 anos depois, o Império Colonial é apenas um fóssil da nossa história, mas há um império que permaneceu perene e incólume ao longo do tempo, o Império da Língua. A língua pode ser a sombra de um império desaparecido, mas neste momento é uma ferramenta estratégica da atuação de Portugal no mundo globalizado. Para além do nosso país, o português é o idioma oficial de 8 países e vários territórios: Brasil, Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Macau, Moçambique, São Tomé e Príncipe e Timor-Leste, e ainda falado na antiga Índia portuguesa, nas regiões de Goa, Damão, Diu, Dadra e Nagara Valley. São mais de 210 milhões de falantes nativos que fazem do português a quinta língua mais falada do mundo e a terceira no mundo ocidental. Hoje a cultura portuguesa é uma referência europeia e internacional. Destaca-se praticamente em todas as áreas artísticas, em especial na literatura, arquitetura, música, escultura e na moda. No Portugal contemporâneo, pós-adesão à União Europeia, há grandes obras que marcam uma forte aposta na veia cultural. O Centro Cultural de Belém é um exemplo. Com o objetivo inicial de receber a primeira presidência portuguesa da União Europeia, em 1992, transformou-se depois num dos mais importantes polos de divulgação artística e cultural do país. Alguns anos mais tarde, a Expo 98 constitui uma vasta revitalização urbana decisiva para a cidade de Lisboa. Com uma oda aos oceanos e à multiculturalidade, a Exposição Mundial deixou uma herança valiosa que vai muito além do oceanário ou dos jardins públicos. Até então, a capital não tinha nenhum recinto coberto para grandes eventos culturais e desportivos que ultrapassasse os 4 mil lugares de lotação. Uma situação que mudou com a construção do Pavilhão Atlântico, um edifício futurista idealizado pelo arquiteto português Regino Cruz. A norte, a Porto 2001, capital europeia da cultura, tornou possível a construção daquele que é hoje um dos ex-libris da cidade, a Casa da Música. Mais do que um edifício, é uma sinfonia arquitetónica composta pelo holandês Rem Koolhaas. O projeto custou cerca de 100 milhões de euros, mas hoje é unânime a importância deste espaço na divulgação musical na cidade. Será que basta a adesão a um projeto político chamado União Europeia para termos em causa uma identidade de 900 anos? E que marcas se perderam ou reforçaram nos últimos 20? Mais uma questão, o mercado potencia ou destrói a nossa diferença? Foi isto que quisemos ouvir junto de alguns dos melhores pensadores portugueses. É longa a lista de génios da literatura, do teatro e da poesia que marcam o currículum vitae da cultura portuguesa. Os sonetos de Luís de Camões definiram com uma precisão poética única o significado do sentimento lusitano da saudade. Camões foi também o primeiro e maior épico da Europa moderna. Gil Vicente foi o pai do teatro português, retomado mais tarde pela mestria e genialidade de Almeida Garrett. Os romances ganharam o visualismo das descrições de Eça de Queiroz. Hoje, no palco da cultura portuguesa e mundial, estão escritores e artistas plásticos, cineastas e músicos, mas também arquitetos, pensadores e políticos. E a multiplicação da alma portuguesa exponencia-se através de todos os artistas de expressão portuguesa. Aquela ideia que as pessoas tinham de que podia perder-se a singularidade de cada um, se essa singularidade está sempre comprometida, porque a globalização nos aproximou a todos e, portanto, eu hoje tenho mais a ver com um nova-iorquino do que com um habitante de Trás-os-Montes, não é? Nos meus anseios, nas minhas expectativas, portanto, estamos, de certa maneira, já separados e já uniformizados. E o facto de termos contacto, eu pessoalmente sinto que quanto mais conheço, eu procuro ler muito e ler muito da minha língua. Quanto mais conheço da África, de literatura africana, mais enriqueço, mais medito sobre a minha própria escrita e mais ganho com isso. Nós temos uma grande capacidade de receber e dar.
Aliás, isso é uma marca que nos fica do tempo dos descobrimentos, em que nós partíamos, encontrávamos novidades pelo caminho, levávamos novidades daqui, trocávamos, trazíamos e criávamos novos produtos. Por exemplo, os Jerónimos, o Mosteiro dos Jerónimos, é um produto, entre comas, desse encontro de culturas e civilizações. É gótico, é um monumento gótico, mas um europeu, meu colega, olha para os Jerónimos e diz: sim, é gótico, mas tem qualquer coisa de diferente. Isso é a nossa diferença. No barroco é a mesma coisa. E há um barroco português e há um barroco brasileiro. E há um barroco europeu, há um barroco italiano, há um barroco alemão. Eu acho que as identidades nacionais não são coisas que se percam, que se deixam cair, que se percam como se perdem umas chaves quando se tem um bolso roto, não é? São coisas como diz o ursinho Winnie the Pooh, não é? Ou se tem ou não se tem, não é? E acho que nós nunca perdemos identidade nenhuma. Pelo contrário, a entrada na União Europeia obrigou a que as pessoas olhassem mais para a sua identidade e entendessem melhor o que era a sua identidade. Portanto, ao contrário de perder, ganharam identidade, eu acho. A questão essencial é saber se temos uma maneira fixa, de uma maneira estabilizada, de uma maneira rígida, uma identidade cultural. Eu tenho dúvidas. Tenho dúvidas, acho que nesse aspecto a sugestão feita pelo José Matoso num livro, aliás, muito interessante e baseado no título também de um filme do Antonioni, em que ele fala na identificação de um país, o título do filme do Antonioni é a identificação de uma mulher, essa ideia de que a identidade é um processo histórico em aberto, que nunca está completamente estabilizado, que se vai sempre diversificando, é uma ideia que me parece importante. Para tentar dar essa ideia de que se tratava de um processo histórico, em que em determinada altura não havia a consciência de ser português, havia a consciência de ser da Póvoa do Varzim, por exemplo, pescador da Póvoa do Varzim, pouco a pouco formava-se a consciência do que era ser português, mas esse ser português era algo que evoluía historicamente. Essa entrada na Europa é mais uma fase, é mais um passo dentro desse processo de identificação de um país. E, portanto, é mais uma etapa histórica na identificação do nosso país. Em Portugal, a União Europeia significou contributos concretos que permitiram aos poderes, central e local, olhar a cultura com outros olhos. Segundo o Orçamento Geral do Estado para 2007, o Ministério da Cultura prevê investir um total de 236,8 milhões de euros. Mas para avaliar a importância da cultura num país, há que ter em conta duas variáveis: o investimento do Estado e dos cidadãos nestes setores. Esta dupla análise permite conclusões interessantes. Segundo dados da OCDE, ao longo dos últimos 20 anos, as famílias portuguesas mantiveram um investimento regular em cultura e lazer na ordem dos 4,2% do PIB. É um valor que está acima da Irlanda, mas abaixo da Espanha e da Grécia. O investimento público português está a vários pontos abaixo da despesa das famílias neste setor. O Estado dedica 1,2% do PIB à cultura, enquanto as famílias gastam quase 4 vezes mais, 4,2%. Mas é a nível local que ocorreu uma verdadeira revolução na cultura. Se olharmos para os números, entre 1992 e 2004, o investimento local neste setor teve uma evolução dramática. Em 1992, apenas 6,4% do investimento local estava afeto à cultura. Mas nos anos que seguiram, esse valor subiu décima a décima até aos 11,6% registados no ano de 2004. Já dados de 2005 apontam que as despesas das câmaras municipais com cultura e desporto ascenderam a 913,8 milhões de euros, um acréscimo de 15% face ao ano anterior. Todo este dinheiro serviu para vários fins. Permitiu construir centros culturais, uma magnífica rede de bibliotecas públicas e melhores recintos desportivos. Foi também um importante impulso para dinamizar a atividade editorial à escala local. Depois do 25 de Abril, passado aquele estrondo inqualificável de alegria, de tontura da liberdade, e que foi também um perfeito caos,
Portugal e os seus governos e os seus políticos resolveram enfileirar no lá fora, isto é, no lucrativo, naquilo que se faz para o voto imediato, o voto fácil, as políticas de ouro-pel, de fachada. Agora, política forte, firme, a longo, a médio prazo para a cultura portuguesa, não existe. O Estado tem um apoio limitado, deve fazê-lo, deve zelar pelo património, deve apoiar também a criação cultural, ao contrário do que alguns dizem, por formas isentas, sem dirigismo, deve fazê-lo, todos os países o fazem, ao contrário do que também alguns se dizem, todos os países o fazem, incluindo nos Estados Unidos. Há um organismo que apoia com fundos públicos manifestações culturais e em todos, praticamente todos os países, uns mais, outros menos, o fazem. Mas o que importa é que seja numa perspectiva não protecionista, mas sim de estímulo, de apoio e, se possível, através de parcerias entre o setor público e o setor privado. E sabe o que é que eu acho que falta também em Portugal? É uma cultura do mecenato. Isso daria, ajudaria a uma cultura de responsabilidade também por parte dos criadores. Não estarem ali à espera e dizerem ai, não faço nada porque não tenho subsídios. Não, é preciso estimular essa cultura de responsabilidade, quer da parte dos criadores, mas quer também da parte da sociedade. Porque um empresário, um banqueiro ou uma pessoa qualquer também tem uma responsabilidade em relação à sociedade. Não é só criar postos de trabalho e enriquecer. Isso é muito importante. É fundamental para um país, mas também tem uma responsabilidade em relação ao aspecto cultural do país. Portanto, é essa cultura que falta em Portugal e que eu penso que tem que ser estimulada. Alguns dos principais fatores de desenvolvimento da cultura em Portugal são os apoios concedidos ao abrigo do Estatuto de Mecenato. Mais do que um ato filantrópico, esta é hoje uma ferramenta do marketing. As empresas encontraram na proteção às artes uma forma de ganhar prestígio e visibilidade pública. Além disso, o Estatuto do Mecenato prevê incentivos fiscais para as entidades coletivas e singulares que contribuem para o desenvolvimento cultural do país. Talvez por isso os valores de mecenato registrem um aumento significativo nos últimos anos. Em 2001, os valores de mecenato em Portugal ultrapassaram os 14 milhões de euros. Nós dizemos que achamos muito, que é uma característica também muito portuguesa, faz parte da nossa cultura, a lamúria contínua, que também é uma maneira, penso eu, de exorcizar a má sorte. Nós, pelo simples não, começamos logo a queixar-nos, pode ser que as coisas depois, comovidas, o destino comovido pela nossa queixa não seja tão mau quanto isso. Mas há muita lamúria sobre a incultura e sobre a não leitura dos mais jovens. E isso não é de todo verdade. Temos que ver que quando falamos de um tempo em que se lia muito, quem lia era uma elite muito precisa e muito curta. O problema dos mercados hoje, dos mercados da cultura, tem muito a ver com o conjunto de ameaças a que podemos chamar, nesse aspecto, da globalização. Isso leva a que, em muitas áreas, se preste mais atenção à importância económica e financeira dessas empresas do que ao produto que elas editam ou põem, ou que disponibilizam ao público, na área do livro, na área da edição discográfica, para não falarmos já das questões introduzidas pelas novas tecnologias digitais, ou pela pirataria, ou pela cópia privada feita em termos ilegais, tudo isso concorre para banalizar, para nivelar pelo mais baixo, para tornar mais difícil aos criadores culturais realizarem a sua missão criativa em termos de independência, de autonomia, de fazerem aquilo que entendem ou aquilo que querem. Veja o que se passa no plano editorial, onde os espanhóis estão a ter em Portugal uma presença muito forte. Não quer dizer que não respeitem um certo número de características dos protagonistas da vida cultural portuguesa, mas é sempre uma coisa limitada por critérios particularmente espanhóis. Nesse aspecto, nós podemos estar a perder algum terreno. Mas, por outro lado, é evidente que num espaço de globalização, onde
os contactos entre as várias culturas são permanentes hoje, é difícil evitar que este tipo de situações não se generalizem com facilidade. Portugal é um país de escritores, romancistas e poetas, mas de poucos leitores. Pelo menos essa é a conclusão de uma sondagem do Eurobarómetro de 2001 sobre a participação dos europeus em atividades culturais. O estudo afirma que os países do norte da Europa apresentam índices de leitura mais elevados do que os países do sul. Portugal é mesmo o pior aluno da União Europeia, com 67% dos inquiridos admitirem não terem lido um único livro nos últimos 12 meses. Os baixos índices de leitura fazem um retrato pouco revelatório do nível cultural dos portugueses. Contudo, há fenómenos pontuais que indiciam uma possível inversão neste cenário. Ainda este ano, a 77ª edição da Feira do Livro do Porto registrou um recorde de mais de 300 mil visitantes e nas vendas com um aumento na ordem dos 20%. Os dados não se pronunciam sobre o tipo de literatura procurada, nem sobre a qualidade literária da mesma, mas em todo o caso pode ser um sinal de mudança. Já no que diz respeito à música, o panorama nacional acompanha o que se passa no resto do mundo. As vendas de discos caem na proporção direta da taxa de penetração da banda larga. 2007 será o ano da maior queda de sempre do mercado discográfico, 11%. Um valor ainda mais alto do que o registado em 1982, pouco antes do lançamento do CD. Voltamos às atenções para a abertura do ano de Lisboa como capital europeia da cultura. Os dados estão lançados e Lisboa está a mexer. Depois da Noite Branca, que não deixou mesmo ninguém dormir na capital, seguiu-se um domingo animado, com festa a sério e palhaços a resistir com uma gargalhada. E o circo desceu à cidade. Meninos e meninas, o espetáculo vai começar. Cerca de 100 palhaços vieram dos quatro cantos do mundo para animar Lisboa e fazer do Terreiro do Paço um grande coliseu ao ar livre. O Chapitão organizou o espetáculo e os lisboetas aceitaram o convite. Uma superprodução que contou com helicópteros e um balão gigante que insistiu em não subir. Apesar de tudo, a festa continuou. Bruxelas tem tentado investir em produtos culturais intrinsecamente europeus de forma a perpetuar um pouco a nossa forma de pensar e viver contemporaneamente. Mas será suficiente, face sobretudo à grande concorrência norte-americana? Portugal deixou-se fascinar cedo pela sétima arte. Pouco depois dos irmãos Lumière filmarem La Sortie de l'Usine Lumière, a Lyon, Aurélio Paz dos Reis filmava no Porto a saída do pessoal operário da fábrica Confiança. Estávamos em 1896. Mais de um século depois, o cinema português e europeu tem uma presença humilde no contexto internacional. Segundo o Anuário Estatístico do Cinema Europeu, publicado pela Mediasala em 2003, Portugal é o país com as mais baixas receitas de cinema per capita, 7 euros, um valor muito abaixo dos 37,8 euros registados pela Islândia. No total, em 2003, a receita bruta do cinema europeu ultrapassou os 5 mil milhões de euros, sendo que mais de 2 mil milhões foram repartidos entre a França e o Reino Unido. O número parece esmagador, mas um único filme, Titanic, de James Cameron, somou 600 milhões de dólares nas bilheteiras americanas e mais de 1.800 milhões no resto do mundo. Feitas as contas globais, o filme rendeu mais de 2.400 milhões de dólares, quase metade das receitas europeias de 2003. Se os resultados de apenas um filme são suficientes para mostrar as clivagens entre a produção norte-americana e europeia, os números totais de Hollywood podem causar vertigens. Em 2004, os seis maiores estúdios Disney, Fox, Warner, Paramount, Universal e subsidiárias somaram lucros nas bilheteiras na ordem dos 7.400 milhões de dólares. Mas é no DVD e no licenciamento de conteúdos para televisão que os estúdios batem recordes de faturação. Mais de 20 mil milhões no mercado do vídeo e mais de 17 mil milhões na distribuição de conteúdos para TV. Good night, folks.
Aquilo que é importante é que haja uma promoção da cultura. O protecionismo não é necessário, todos os espaços devem ser abertos e é pena que ainda haja alguns pontos do mundo, algumas sociedades, que não vou dizer quais, fora da Europa, em que não haja esse pluralismo cultural e não haja uma abertura, uma aceitação das produções culturais dos outros países. Mas hoje vai fazendo o caminho de que, se a diversidade cultural é importante, também é importante a abertura cultural. Diria que não é protecionismo, mas é criar uma espécie de As pessoas não podem pedir aquilo que nunca viram. Se nas salas de cinema não entram filmes europeus, como é que quer que o público vá ver os filmes europeus se não os conhece? Se só conhece os filmes americanos, que têm uma força enorme, eu percebo. Mas, quer dizer, aqui o mercado também joga. E eu acho que os próprios distribuidores deveriam ter um papel um bocadinho mais... E isto é a nível de toda a Europa se queixa do mesmo. Portanto, se calhar, vamos ter que fazer durante um tempo as cotas. Como para haver espaço para as mulheres, também foi preciso fazer cotas. Então, façamos para o cinema só por uma razão, para habituar as pessoas a ver o cinema. E depois elas têm a liberdade de escolha, vão ver o que quiserem. Mas, quer dizer, não é retirar o cinema americano, mas é fazer isto, é dar a possibilidade de escolha às pessoas. Acho que uma política de protecionismo resulta rapidamente num conjunto de mecanismos sensórios e que, sobretudo, impede a liberdade de espírito. A liberdade de espírito é fundamental na cultura europeia. Foi uma luta que durou séculos a travar e a ser vencida em relação às mais variadas espécies de mecanismos sensórios, religiosos, políticos, etc, etc. E, portanto, tudo aquilo que, sob um pretexto ou outro, acaba por dificultar o livre trânsito das ideias e o livre trânsito dos produtos e expressões da cultura, a minha opinião é negativo. A Europa terá, por um lado, que... evitar a dimensão demasiado comercial que vem um pouco da concorrência com os Estados Unidos, mas ao mesmo tempo saber não demonizar os Estados Unidos nem a cultura americana, né? Porque há na cultura americana nomes absolutamente fundamentais. Nós costumamos dizer que vimos do nosso passado, mas o que tem de diferente em relação aos restantes animais o homem é que vem do seu futuro. O homem é uma expectativa constante, cresce por expectativas e vive a imaginar e vive a futurar, não é? E essa capacidade, o desenvolvimento livre dessa capacidade tem a ver com a razão, a específica formatação da razão humana, que é igual em qualquer ser humano do mundo e que é fortemente coibida, inibida, maltratada e destratada em muitas zonas do mundo. E, portanto, a exportação da liberdade crítica é muito importante. Portanto, eu acho que a Europa, mais do que proteger, tem que não ter medo de impor a sua marca, porque a sua marca, a imposição que ela tem para oferecer é a imposição da liberdade. Olá, eu sou a Sofia, tenho 17 anos, estou no 11º ano. Hoje é o dia da árvore, então estivemos a plantar uma amendoeira na escola. Fala-se muito da incapacidade de exportar a cultura portuguesa, mas há quem pense de maneira diferente. Nuno Bernardo é um produtor de televisão que conseguiu fazer o que poucos conseguem, ter uma boa ideia e captar o interesse de uma distribuidora como a Sony Pictures Television. Uma parceria que está a levar o formato português para milhares de ecrãs de todo o mundo. Esta é a história do Diário de Sofia. São três raparigas e desempenham a mesma personagem. A mesma Sofia. Mas não se deixe enganar pelas diferentes línguas, porque a Sofia original é a portuguesa. Nuno Bernardo, o autor da série, explica como tudo começou. O Diário de Sofia nasceu em 2002, ou seja, em 2002 criamos este projeto, que assentava em criar um personagem de ficção que iria usar os novos meios de comunicação para
contar a sua história, era uma história de uma adolescente típica, uma adolescente portuguesa típica, que como qualquer adolescente tinha os seus problemas, os seus dilemas, os seus conflitos com familiares, com a escola, com professores, com colegas, e quisemos usar os novos meios de comunicação, a internet, os telemóveis, para contar esta história junto daquilo que era o nosso público-alvo, outros adolescentes. Na altura decidimos, com algum esforço financeiro da própria empresa, e a empresa faz parte do grupo de tecnologia, que nos permitiu investir neste projeto e desenvolvê-lo sem termos um comprador à vista. Desenvolvemos internamente e depois lançá-lo inicialmente na internet e nos telemóveis. Desse esforço conseguimos, em janeiro de 2003, lançar a primeira página do Diário de Sofia, onde ela começa a contar aquilo que lhe estava a acontecer, que tinha conhecido um rapaz mais velho, que estava um bocado indeciso e não sabia muito bem o que havia de fazer. E a partir daí, todo o processo se iniciou e mais dilemas vieram. E ao fim de 4 anos, acho que já aconteceu tudo à Sofia. Ai, Zeca, parece que estás a bacalhau! Da produção nacional à exportação do formato, houve um longo caminho a percorrer. O grande desafio foi ganhar credibilidade no mercado internacional. Eu, desde há vários anos, participo nas algumas conferências ligadas ao multimédia e ao mundo dos mídias. Sempre foi uma área que me fascinou. E sempre aborreceu um pouco aquelas conferências, supostamente os especialistas ou os gurus destas áreas irem falar de coisas que, na maior parte dos casos, são óbvias ou, pelo menos, para mim não traziam nada de novo. Com um pouco naif, enviei um e-mail aos organizadores do MIP-TV, dizer, olha, nós fizemos isto assim, assim, assim aqui em Portugal, achamos que tem algum interesse, se estiverem interessados em apresentar este case study, teremos todo o interesse em participar no evento. Claramente não houve resposta, teve que haver uma segunda e uma terceira tentativa e ao fim do mês de existência veio a resposta a dizer, se não é normal vocês virem portugueses a virem participar, a quererem participar nas conferências, será que vocês sabem falar inglês? Será que vocês conseguem estar à vontade? Mas após alguma insistência, lá conseguimos entrar no programa de uma das conferências. Uma semana antes da conferência, o nosso tempo, que era de 20 minutos, foi reduzido a 10. Uma série de peripécias. E lá consegui fazer a apresentação num evento com cariz internacional. A apresentação portuguesa foi um sucesso e a empresa de Nuno Bernardo passou a estar no centro das atenções do mercado. O interesse em exportar o formato começou então a ganhar forma. E em 2005 começamos a participar com alguma frequência nestes mercados internacionais. Começamos a ser convidados para outros tipos de conferências e começamos a participar nas feiras e nos mercados. E começamos a criar uma rede de empresas interessadas e que queriam implementar o Diário de Sofia nos seus países. Para isso, em 2005, criamos o conceito de formato, onde criamos uma bíblia onde explicamos da Ásia como é que se cria um Diário de Sofia em cada um destes países. No final de 2005, começamos a ter um interesse por parte de algumas empresas de alguma dimensão nos Estados Unidos, nomeadamente a própria Disney, com as quais reunimos em janeiro de 2006. E o projeto começou a ter outro tipo de notoriedade e em 2006, antes do MIPCOM, recebemos uma chamada da própria Sony a dizer, olha, sei que o próximo mercado vai começar na segunda-feira, sei que vocês vão estar lá a vender o Diário de Sofia, mas nós precisamos de reunir com vocês antes do mercado começar, porque temos interesse em ter o Diário de Sofia. E fizemos uma reunião e chegámos à conclusão que seria um bom parceiro para pegar naquele projeto, que já estava a ter alguma internacionalização, mas com o apoio de uma empresa como a Sony, podia ter uma distribuição com uma escala muito mais abrangente do que dificilmente iria conseguir se fôssemos nós a vender país a país. No entanto, Nuno reconhece que não é fácil ter um papel ativo no mercado audiovisual europeu. Neste ponto, acredita que Portugal ainda está muito longe da Europa. E eu, como português, não posso participar nessa política de coproduções, porque em Portugal não existe apoio para isso. Eu não posso competir com uma Hungria ou com uma Irlanda, porque o Estado português não me garante nenhum incentivo fiscal se eu trouxer uma produção para ser filmada cá. O que faz que eu não possa, e eu, enquanto Piactive ou qualquer empresa portuguesa, tenha muita dificuldade em entrar neste novo panorama de coproduções que a comunidade europeia promove e que tem incentivado, porque não temos as estruturas base que os outros países foram implementando e foram aprovando através de decretos-lei, através de políticas de incentivos fiscais, através de subsídios,
que existem noutros países. Por isso é que eu sou para a Irlanda, tenho 4 milhões de habitantes, é uma ilha, é um país muito mais pequeno que Portugal. No ano passado ganhou a Palma de Ouro em Cannes. Este ano um dos filmes foi o prémio do júri de Sundance, que tem distribuição nos Estados Unidos. Em Portugal nós continuamos a ter uma produção audiovisual muito, muito, muito insuficiente, que acaba por, no melhor dos casos, acaba por ir aos festivais, mas nunca nos prémios principais, acaba por sempre estar nas competições paralelas e nunca na competição principal. Be Active, ou em português, Ser Ativo, dá o nome à produtora de Nuno Bernardo, mas pode-se dizer que caracteriza também a sua postura perante a vida. Neste caso, o empreendedorismo deste produtor levou-o longe. Atualmente, o Diário de Sofia está presente no mercado europeu, americano e asiático. Ai pá, que raiva! Estou capaz de estrangular! Parece mesmo uma desculpa esfarrapada! Isto é uma necessidade que ele tinha de mentir! Ai, uma pessoa a entender os homens. Para a União, a riqueza e a diversidade culturais dos Estados-membros são um valor a ser preservado e divulgado. Esta intenção foi formalizada no Tratado de Maastricht em 1992, que reconheceu pela primeira vez a dimensão cultural da integração europeia. A indústria da cultura tem uma importância estratégica pela capacidade de criar rendimento e gerar emprego. A União Europeia assume então uma responsabilidade económica nos setores, criou uma rede de programas destinados a apoiar esta indústria. O programa Cultura apoia as atividades não audiovisuais, com um orçamento total de 400 milhões de euros para o período de 2007 a 2013. A produção audiovisual é apoiada pelo programa Média, com um orçamento para os próximos 6 anos de 755 milhões de euros. O programa pretende dinamizar a competitividade dos setores. A União Europeia promove ainda, desde 1985, a escolha das capitais europeias da cultura. As cidades escolhidas recebem apoios para financiar a programação da efeméride. Mas a dimensão cultural manifesta-se em mais áreas políticas da União, como a educação, as novas tecnologias, a sociedade da informação e o desenvolvimento social e regional. No total, o Fundo Social e o Fundo Regional Europeu investem anualmente mais de 500 milhões de euros em projetos com uma vertente cultural. Eu não sei se pode falar de cultura europeia. Aliás, eu não acho que se possa falar de cultura europeia. Eu acho que nós temos em comum, partilhamos com os países da União Europeia e outros que não estão, mas nomeadamente com os países que estão na União Europeia, eu acho que partilhamos princípios, partilhamos valores. Partilhamos valores como a liberdade, partilhamos valores como a dignidade da vida humana, partilhamos valores como uma determinada ética, portanto, partilhamos valores muito importantes. Não, e eu acho que é isso mais, digamos, que nos une, embora esses valores não sejam exclusivos da Europa. Também os partilhamos, por exemplo, com os Estados Unidos, completamente, e com outros países também. Mas eu acho que é mais isso que nos une do que propriamente uma cultura europeia, porque a Europa é composta por uma série de países e cada país tem a sua cultura, e eu acho que isso é que é bom. Eu acho que a Europa, o que tem de espetacular é que foi o país onde se descobriu a razão como crítica constante de todos os dogmas. E se deu valor a essa razão e se criou o laicismo, que é a melhor conquista da humanidade e a única que pode levar à paz. Como se vê hoje em dia também. Então. Portanto, a Europa foi quem inventou isso com muito custo, com muita miséria e com muita desgraça. É um país. A Europa é profundamente antidogmática. Profundamente anti-fundamentalismo religioso de qualquer espécie. Hoje em dia, trabalhou para isso, inventou isso. Foi uma invenção tão importante como a roda, do meu ponto de vista. Esse é que é o objetivo da Europa, é enriquecer a pessoa e que os aspectos instrumentais, que até agora foram muito importantes, porque tinham que ser muito importantes, os aspectos instrumentais, os aspectos da tal construção europeia de que se falava, esses aspectos a pouco e pouco vão perdendo a sua importância, passa a haver um tratado que tem uma determinada eficácia, uma determinada estrutura, e que passa a dizer sua nossa finalidade agora é promover as pessoas, a sua felicidade, a sua cultura, a sua pluralidade.
Criada em 1969 em Bruxelas, a Europália tornou-se num importante happening cultural comunitário. Em pleno coração da Europa, o certame promove festivais de arte e cultura. Portugal teve a oportunidade de marcar presença em 1991. Na altura, esta foi uma oportunidade levada muito a sério na divulgação da cultura nacional e o evento contou com o patrocínio do Presidente da República. Esta abertura das fronteiras para a circulação de pessoas e bens foi extremamente importante, na medida em que os jovens criadores criam parcerias com outros no outro lado do mundo, com Malta, com isto, aqui passam-nos os projetos, aprenderam a fazer projetos e a pedir apoio. Sabem orçamentar, por exemplo, que era uma coisa que eu me lembro, que em 86 não sabiam orçamentar, não sabiam sequer quanto é que custava o seu trabalho, quanto é que valia o seu trabalho. É uma coisa impressionante. As pessoas, de facto, profissionalizaram-se. E aí é extremamente importante esta relação europeia. E depois tem a possibilidade de não ter um palco só em Portugal para 10 milhões de habitantes, mas podem ter um palco que é toda a Europa e o mundo, porque estas circulações são permanentes. Este grau de internacionalização e de visibilidade é completamente fundamental pertencer-se à União Europeia, completamente, em termos económicos, em termos artísticos, a todos os aspectos. Há uma face oculta e uma face visível do Portugal na Europa. A face visível é esta, é que a Europa não está cá. Não está cá, não houve mais cinema europeu a passar em Portugal desde que entramos para essa associação de Estados a que se chama União Europeia. Não há mais literaturas europeias traduzidas e editadas em Portugal por causa disso. As nossas rádios não passam praticamente música europeia nenhuma, nem sequer aqui ao lado da Espanha. Mas há uma face oculta, que essa sim está a funcionar. E nessa sim eu acredito, que é a face que se traduz pela migração silenciosa de milhares e milhares de jovens nos programas das universidades, na face oculta que se está agora a construir volumosamente e imperativamente e decisivamente, que se chama o Bolonha e toda a transformação da vida académica europeia. Cultura europeia é um conceito talvez demasiado vago. Em vez de uma cultura única, reduzida a normas rígidas, a grande força da Europa estará no intercâmbio e na partilha das diferenças em trabalhos de equipa e em coproduções. Em vez de um único estilo europeu de cinema, de literatura, teatro ou televisão, o futuro pode reservar-nos um caleidoscópio de estilos e produtos culturais, uma diversidade que poderá distinguir a Europa das indústrias culturais estrangeiras. A mobilidade é, por isso, um importante investimento comunitário. Programas como Erasmus, Comenius ou Leonardo da Vinci levam milhares de pessoas a conhecer outras culturas. Ultrapassam barreiras do preconceito, dos estereótipos e da própria geografia. Nesse caminho, Portugal está bem posicionado. Segundo dados do Eurostat, o país registra um movimento razoável na saída de estudantes para as universidades europeias. Só em 2004 saíram cerca de 7.900 alunos. As universidades trocam estudantes e a cultura europeia acaba por ficar cada vez mais perto de Portugal. A cultura de um país é imediatamente traduzível através dos seus artistas símbolos. Quisemos saber, junto do nosso leque de entrevistados, quem escolheriam para materializar o que é hoje a expressão artística portuguesa. Neste momento, o artista português mais simbólico é, obviamente, o Prémio Nobel da Literatura. Porque tem o prémio, quer dizer, porque é um bom escritor e tem o prémio Nobel. E esse prémio Nobel abriu-nos muitas, muitas portas. E na música, os Madre Deus, porque também, além do cinema e da literatura, nós temos o fado como cartão de visita. E quem renovou esse cartão de visita, lhe acrescentou modernidade, foram os Madre Deus e que também são conhecidos pelo mundo todo. Temos tantas pessoas com qualidade na música, portanto, o que eu digo mais, não consigo dizer, é esta pessoa que simboliza e de maneira nenhuma o atual Prémio Nobel de Literatura. Talvez escolhesse Jorge Pinheiro. É um grande pintor, é um pintor que, por um lado, recupera a grande herança clássica
do desenho e da pintura em termos europeus. Por outro lado, não vai sem um tipo de imaginação que tem a ver com o romantismo e o surrealismo. Por outro lado, também há uma parte da sua obra que é uma obra de afirmação de um protesto em relação a mecanismos políticos repressivos. E por outro lado também porque eu acho que há uma grande componente lírica na obra dele. Manuel Oliveira. Se posso só escolher um? Pode dar vários exemplos. Não, o Manuel Oliveira. Acho que o Manuel Oliveira é um homem extraordinário, tem uma obra extraordinária. E justamente tem uma... num território como o do cinema, onde é um território vulnerável como o do cinema, acho que a identidade do cinema do Manuel de Oliveira acho que justifica que possa ganhar a dimensão de símbolo, não só a longevidade da sua obra, mas também a própria natureza dela, não é? Penso que o Cisa Vieira é um grande criador, é uma grande marca da cultura portuguesa. Tem feito, de facto, em termos de arquitetura europeia, portuguesa barra europeia, europeia barra portuguesa, tem um papel fundamental. É um homem apreciado no mundo inteiro. Eu diria que ele está ao nível do Saramago, em termos das artes e da criação. De facto, é um grande nome da cultura portuguesa. Fez escola. No fundo, há hoje jovens arquitetos. Há arquitetos de todo o mundo que vêm a Portugal fazer o percurso da obra do Cisa Vieira. O que é extraordinário, quer dizer, isto dá um roteiro. As obras do Cisa dão um roteiro pelo país. A Igreja do Marco pôs o Marco no mapa. É extraordinário como uma pequena aldeia, com uma ideia genial de um padre da aldeia, pôde trazer tanta visibilidade. E o próprio Cisa acabou por ser convidado a fazer mais igrejas, quando ele é ateu, é agnóstico, mas... portanto, quer dizer, é muito interessante. Houve muita coisa do passado que se tornou presente. Por exemplo, não se pode dizer que o Fernando Pessoa, o Eça de Queiroz, o Luís de Camões, só para falar dos escritores, sejam passados. Não, as suas obras estão aqui, são presentes, ele tem uma voz contemporânea, eles souberam transcender o seu tempo e são tão contemporâneos hoje como se foram no seu tempo, como serão daqui a 100 anos. Quando estou em Viena, na Catedral da Música, E vejo os posters das ruas de Viena anunciarem-me logo à noite um concerto da minha Maria João Pires, confesso que me sabe bem. Ou quando vejo nas revistas de arquitetura anunciado um colóquio onde participa o nosso Prémio Nobel de Arquitetura, que é o Prémio Pritzker, que se chama Álvaro Cisa Vieira, confesso que me sabe bem. Quando sei que das cabeças pensantes na descoberta, no vanguardismo, do estudo do cérebro, é o nosso Damásio e está nos Estados Unidos da América, confesso que me sabe bem. E que sabe-me bem porquê? Por chauvinismo, por saloice, provincianismo territorial? Não. Sabe-me bem porque contraria a nossa inata tendência para a falta de estima, da autoestima. Contraria a nossa inata tendência para o fatalismo. Contradiz a nossa inata tendência para o fado. O Cisa Vieira tem uma dimensão marcante, tem um estilo absolutamente definido, tem uma relação com o ambiente, com o espaço, muito forte e é reconhecidamente um grande nome da arquitetura contemporânea. Cabo Especial tem estes dois monumentos que nos ligam do ponto de vista da imagem a Portugal. Um farol, que faz a ponte com o mar, e um convento em ruínas, que faz a ponte com a nossa história. Será esta a imagem de Portugal? Somos apenas uma ruína histórica? Claro que não, mas neste contexto de cultura e mercado, a saída é a nossa língua. Thank you.